Olá, sou o Patrick da PRS Monitoramento. A PRS trabalha com portaria remota. Trabalhamos com sistemas de alta tecnologia, reconhecimentos faciais. Nós trabalhamos com relatórios online, todo conforto para condomínios e empresas. Imagine você ter relatórios de todos os acessos que os moradores, que os visitantes, os colaboradores acessarem suas organizações. A portaria remota hoje viabiliza que realmente se tenha segurança com controle de acesso de todo mundo que lá circula, sendo por tags, por biometria ou por reconhecimento facial, senhas, controles. Os carros podem entrar desde com controles remotos ou com tags veiculares, também por reconhecimento de suas placas. A segurança, sim, chegou agora com a portaria remota de forma muito completa e segura. Com a portaria remota, você também terá acesso ao nosso aplicativo. Na palma da sua mão, você pode abrir portas e portões, ter acesso a mensagens, a correspondências, entregas e tudo isso com muita rapidez. Venha conhecer conosco toda a tecnologia e inovação em segurança que a PRS tem para você.